Fala pessoal, tudo bem? É o Deio Tambasco e nós estamos aqui inaugurando uma playlist diferente no nosso YouTube, uma playlist onde eu vou ter liberdade de falar tranquilamente com vocês, sem esse compromisso com a rede social que nos torna às vezes até escravo, né? A gente acaba fazendo as coisas sem o prazer e eu imagino que quando a gente está diante de um amigo, de repente tocando uma guitarra e tal. Eu tinha um amigo, ele não está mais entre nós, é o Evandro, e a gente tocava junto quando éramos jovens, né, adolescentes, assim, indo para 19, 20 anos, né? E a gente se encontrava quase todo dia. A minha mãe brigava com a gente, né? Para de se encontrar, vocês são loucos, vai trabalhar e tal. E a gente tocava, não parava mais. Aí a gente tinha uma guitarra chamada Golden Les Paul. Então o modelo dela era semelhante a esse e a gente trocava de captador. A minha, se eu não me engano, era preta com os captadores brancos e a dele era branca. Ou Sunburst, não me lembro. Eu acho que a dele era Sunburst. E a gente ficava trocando só por causa dessa capinha. E olha que ridículo. Por causa do cover, dessa capinha aqui, a gente trocava o captador inteiro, né? A gente não entendia das coisas. Mas era assim que a gente fazia. Bom, para você saber o que eu estou usando hoje, eu estou com um pedalzinho muito massa da Santoni, que é o Easy. O Santoni me mandou esse pedal e eu acho massa. E eu estou usando aqui um plugin que eu mais gosto, né? Plugin de guitarra chamado S-Gear. Eu estou usando ali a emulação do Fender 57. Então é um som característico, né? Para você testar pedal. Pode reparar, assiste nos canais do YouTube, todo mundo está fazendo review de pedal. Sempre um amplificador Fender. O amplificador Fender, eu não sei te explicar o que acontece, mas ele é o melhor amplificador para fazer review de pedal e você consegue ter o som característico dele. Então, pensando nisso, sempre que eu estou usando pedal, eu uso um ampli Fender. E eu acho esse pedal cremoso, o som dele a gente gosta de falar assim, né? Eu acho ele cremoso para fazer o finger picking, né? Então, deixando aqui um drive bem fraquinho, fica bem. Deixa eu pegar a palheta ali. Se quiser mais brilho. Como isso aqui não é review, gente, eu não vou. Como esse vídeo não é um vídeo de review, estou apenas mostrando o que eu estou usando, eu não vou demonstrar tudo que eu estou fazendo, os timbres que eu estou tirando. Porque hoje, na verdade, eu queria falar com vocês sobre o que eu estou estudando. O pessoal tem perguntado aí nas listas de transmissão, no WhatsApp, no Instagram, quando a gente posta alguma coisa. Então, o que você anda estudando e tal? Eu vou te falar, ultimamente eu tenho estudado bastante o finger picking, a questão de tocar com os dedos, fazer dos dedos a palheta. Eu gosto de ver Scott Henderson tocando as levadas, então ele faz com o dedão, eu acho muito legal. Peculiaridade minha é que eu gosto de tocar sempre com distorção, não quer dizer que eu nunca toque limpo, mas sempre no meu timbre vai ter algum crunch, alguma coisinha, tipo, eu tô aqui com a guitarra quase limpa, mas tem alguma coisa de drive, né? E aí vai. Mas, bom, além do finger picking, que é essa questão dos dedos, e às vezes eu fico fazendo exercícios mesmo, ao invés da palheta, por exemplo, qualquer exercício que eu faria com a palheta, como que eu faria sem? Por exemplo, você tem um arpejinho que vai. Como é que eu faria isso sem a palheta?
com um finger picking, né, com essa técnica, eu não consigo fazer os arpejos que a gente faz com sweep, né? Aqui eu já tenho que fazer uma sétima, de repente. Ou acorde, né? 1, 3, 5, 7, 9. Então é uma questão de escolha, né? Nem sempre eu vou tocar com o finger picking. Às vezes eu pego a palheta para fazer alguma coisa um pouco mais agressiva. E o blues também, né? Fica mais legal. A pegada, a questão da pegada fica mais bacana quando você está usando a palheta. Mas, cara, é cada um com a sua loucura e às vezes eu tenho essa onda de estudar coisas diferentes, então vamos lá, vamos estudar finger picking. Mas vou falar para vocês, ao vivo eu pego a palheta, não tem jeito. Na empolgação, no ao vivo, aquele som todo rolando, você, às vezes, ninguém respeita a sua pegada, ninguém vai respeitar o seu jeito mais na manha de tocar. Então, só te resta mesmo pegar a palheta, aumentar o volume e ir para cima, né? Mas é uma questão de entrosamento. O pessoal que toca com você não é obrigado a entender que hoje você está usando a técnica X ou Y. Isso vai acontecer no olhar e esse tipo de relacionamento você tem com quem você caminha, pessoas que você tem intimidade, anda sempre com você e tudo mais. Bom, gente, nesse primeiro encontro, não posso chamar isso de aula, eu acho que é um bate-papo, a gente está aqui tocando guitarra junto, estudando e compartilhando informações, né? Vamos ter sempre vídeos assim. Então, o que você faz? Manda para mim os assuntos que você quer que eu fale aqui, que eu trate aqui. Eu quero acrescentar de alguma forma para vocês. E lembrando sempre que eu tenho as minhas listas de transmissão no WhatsApp, lista para guitarristas e listas para músicos em geral e líderes, né? A gente tem esse trabalho de mentoria com artistas. Já há um tempo eu tenho acompanhado alguns ministérios, algumas bandas. E nós estamos num tempo de imersão, um tempo de ajuste aí, acompanhando equipes e ministérios, palestrando por todo o país. Então você pode compartilhar esses vídeos nossos com as pessoas. Além de tocar guitarra, que eu quero também sempre trazer alguma coisa bacana para você refletir, não é? E te convidar também a fazer parte dessas listas de transmissão. Então aqui embaixo nas descrições você tem um link que vai te levar para o meu WhatsApp. Clica no vídeo também, no joinha, compartilha com os teus amigos, nos ajude nessa caminhada, nessa novidade aqui que a gente está trazendo para a gente poder alcançar o maior número de pessoas possível, tá bom? Deus abençoe você e até o próximo vídeo. Valeu, tchau!